nova descoberta ser arrastada como uma bagagem. Eu sabia que você era bruto, Kazuma, mas acho que isso já foi longe demais. Isso não foi ideia minha, não, tá? Foi ideia da Darkness. Ixi, senhor, assim eles vão alcançar nós. Que droga! Falta muito pra caverna! Vai demorar aí, mas...